Adio, minha pátria. Adio, paese del mio sonho. Tu sarai sempre nel mio cuore, nel mio pensiero. Addio, che bella sorte. In questo vapore. Speriamo che siamo arrivati in questa terra della. Ma qui arriverò un prezzo, qui si fa mangia troppo caldo. Bene. Mio caro Matteo, andiamo a lavorare nel caffè. Arriveremo presto. Papà, mamma mia. Che cosa stai facendo? Ruas asfaltadas, corredor de trânsito, comércio diversificado. Imagens comuns nos dias de hoje no bairro Ipiranga. Mas tudo era muito diferente num tempo em que a história só estava começando. Quando foi libertado os escravos, as fazendas ficaram vazias, não havia ninguém mais para trabalhar, para produzir, né? Então eles fizeram essas imigrações, né, dos estrangeiros. Meus avós vieram como imigrantes, duas famílias grandes, dos meus pais, dos meus avós, né? Era avó paterno e materno, família Giroto e Brússolo. Foi um dos primeiros bairros do Ribeirão Preto, certo? Vila Tibério, Campos Elíseos e Ipiranga, que era o barracão antigo. No final do século XIX, a realidade do mundo moveu as pessoas dos seus lugares. A Itália, naquela época, passava por um momento de unificação, estava se formando a nação ainda, tinha um problema também agrário, né, de industrialização, que estava expulsando as pessoas do campo, e casou com um momento histórico na Itália e no Brasil, e por isso muitos italianos vieram para cá. Aí, acho que lá na Itália, não tenho muito conhecimento, né? Eles reuniam as famílias que quisessem vir para o Brasil, né? Aí eles vieram por conta do governo, e o governo preparou um barracão enorme ali onde é o barracão. E ali eles abrigavam os imigrantes até que eles dividiam a fazenda tudo em sítiozinhos assim, para a turma cuidar da terra, plantar. O Brasil recebeu imigrantes de várias nacionalidades, em especial os italianos. Os donos de fazenda, os reis do café, aquela turma, tinha interesse em contratar os italianos que chegavam, né? O meu pai veio da Itália para cá com a imigração. Aqui, antigamente, a pessoa chegava, já tinha o terreno, pegava um pedaço de terra para sustentar a família. E aonde se trabalhava? Trabalhava os filhos, os primeiros filhos trabalhavam na terra. E meu pai, depois de muito tempo que ele ficou trabalhando na terra, aí é onde ele arrumou serviço na Companhia Antártica Paulista. Meu avô era italiano, vieram da Itália. Meus avós vieram da Itália. Meu pai, brasileiro. Meu pai era construtor. Meu pai mexia com construção. Trabalhou no frigorífico Morandi, muitos anos. E criamos aqui no Ipiranga, no bairro, e estamos aqui até hoje. Meu pai chamava Vicente Urbano e minha mãe Maria Marquini Urbano. Minha mãe veio de Roma, vieram de navio. E meu pai veio da Calábria, também de navio. Eles se conheceram no navio. Sou neta de italianos. Meu avô paterno veio de Turim e a minha avó paterna veio de Veneza. Meu avô, dizem que o pai dele que veio da Itália. Meu avô nasceu aqui no Brasil. Eles vieram da Itália. Eu tenho até o negócio lá que eles vieram. Eles vieram da Itália, morando no barracão que foi feito aqui, por isso que onde deu o nome, né, ao bairro de Barracão. Meu avô era Guerino Giroto, minha avó paterna era Antônia Borsá, meu avô materno era José Brússolo e minha avó materna era Santa Georgeta. O Ipiranga foi fundado a poder dos italianos lá em cima.
Em Ribeirão Preto, eles chegavam de trem e existia, na época, uma evidente definição de classe social. Ali onde hoje está vazia uma praça, existia um barracão, realmente, onde os imigrantes desembarcavam, recebiam alimentos, podiam dormir, ficar hospedados ali, como a hospedaria dos imigrantes em São Paulo. E aquele lugar onde eles faziam, recebiam o lote deles, né, escolhiam o lote, faziam um acerto de contas, era tudo feito nesse barracão. Por esse motivo, a sede e a segunda seção, onde tudo hoje é o Ipiranga, foi chamada de barracão. Já tinha a linha da Mogiana, né, e tinha até a estação central, que hoje é na atual rodoviária. E ali desciam as famílias mais abastadas que moravam no centro. E aí tinha o ramal continuava, né, e as pessoas moradoras do núcleo desciam no barracão. A estação Barracão, como a gente conhece, de alvenaria, foi construída por volta de 1900, então aqui desciam os pobres e no centro da cidade desciam os ricos. Quem mais contribuiu para a vinda dos imigrantes italianos para Ribeirão Preto foi o fazendeiro Antônio Prado. Apesar das resistências, conseguiu-se fazer esse núcleo colonial Antônio Prado aqui em Ribeirão Preto, com a intenção de que fosse um anexo à cidade e que poderia se tornar uma cidade futuramente. Eles tinham que trabalhar para o governo 3 dias por semana. E os outros 3 dias, eles tinham que trabalhar na terra para ela produzir, porque senão o povo não tinha o que comer, né? Os lotes do núcleo colonial, eles foram todos vendidos e nenhum doado. Então, por esse motivo, os imigrantes que adquiriram esses lotes, eles vieram com um pecúlio do país deles. Não eram pessoas que tinham como única possibilidade de vender a força de trabalho como muitos italianos que trabalharam nas fazendas da região. Eles dividiam a fazenda tudo em sítiozinhos assim, para a turma cuidar da terra, plantar e também cuidar da cidade. Chegou no barracão, tinha o barracão para cima da estação do barracão aí, tinha um barracão grande, por isso que ficou o nome de barracão. E ele foi comprar o terreno, ele ia comprar na cidade. Ele era para comprar lá na Amador Bueno com a Duque de Caxias. Mas ele falou assim: não, eu vou comprar aqui porque aqui chega o pessoal da Itália e vão ficar tudo por aqui. Eles dividiam 100 metros de frente por 500 de comprimento. Assim. Todos os terrenos eram assim. Então cada um era uma família. Os moradores do núcleo, em geral, eles trabalhavam a própria terra. Né? Tem muitos casos de pessoas que formaram pequenas indústrias de cerveja, de sabão, fábrica de carroça, fábrica de móveis, dentro do próprio lote, olaria. Meu pai trabalhava no Chupo, ele trabalhou muitos anos no Bertoldi, quarto Bertoldi, que eles faziam uma bebida que era tipo de Guaraná, assim, mas era um tipo de champanhe. Muitos trabalharam no antigo Diederix, né? Banco Construtor lá, no Bianchi, Fundição. Esse meu avô mesmo, paterno, o Giacomo, né? Ele trabalhou no Bianchi, ele era fundição. Alguns descendentes contaram que os pais pegavam sementes onde achava, plantavam o que desse no núcleo, e aí eles vendiam, viviam da venda desses produtos, mas também eles eram livres, né? Eles trabalhavam na cidade, vários deles trabalhavam nas fazendas da região, alguns dias da semana, mas era obrigatório que eles cuidassem, eles só tinham 3 dias livres da semana para trabalhar fora do núcleo, porque a maior parte dos dias eles tinham que trabalhar no próprio núcleo, fazer render aquela terra. Os imigrantes foram importantes na formação da cidade. Muitos guardam na memória histórias que, contadas, revelam uma Ribeirão Preto em pleno desenvolvimento. Meu pai era darceno, era um operário, trabalhava, a vida dele foi trabalhar muito. Trabalhava como calceteiro, fazia calçamento de rua. Ele trabalhou na General Osório, fez muito calçamento na General Osório, feito em frente à Igreja de Santo Antônio, nos Campos Elísios, fez a Capitão Solamão, vários quarteirões,
Em frente à igreja de Santo Antônio, tem as iniciais dele em dois macacos, dois paralelepípedos. As iniciais ainda estão ali. Apagadas pelo tempo, elas exibem o trabalho de muitos, mas em especial do imigrante Dante Sena. Eu mesmo cheguei a ajudar eles a estender os paralelepípedos para eles assentarem na rua. Dona Palmira e o senhor Antenor Seno lembram de um tempo em que as coisas eram bem simples. Eu nasci nessa casa e moro aqui até hoje. Eu casei, fiquei morando com meus pais. Depois, meus pais morreram. E eu fiquei com meus filhos e meu marido morando aqui. E até hoje eu estou aqui nessa casa. Era tudo corredor assim que dividia, sabe? Não tinha nada. Então tinha ainda mato. Aí meus avós cortaram árvore, fizeram uma casa com madeira, né? Telha. Eles fizeram o telhado. E aí era fogão de lenha, fizeram cisterna. Eu lembro que não tinha água, não tinha luz, não tinha asfalto, era um breu isso aqui. Sou nascido e criado aqui no bairro. As casinhas todas com cerca de bambu. Meu nascimento foi aqui no antigo barracão, hoje Ipiranga, né? Era uma capineira, a gente falava. Era tudo capim, cana. Aqui era tudo cerca de ranha-gato, pinhão e leiteira. E o barranco aqui tinha 3 metros de altura até 4 metros, conforme o barranco. E só transitava gado, cabrita, cachorro. A maior parte era gado, porque tinha um matadouro. Eu nasci nessa casa. Que a gente tinha que comer, mas não tinha vestuário mesmo. Era aquelas camisinhas feitas de saco. Aquele short feito de saco, tingido. Tingia o short de azul, a camisa era branca, já de saco de açúcar. A bolsa que a gente ia estudar era feita de saco de açúcar. É, a vida da minha infância até a adolescência e a passagem para adulto, que a gente ficou por aqui, né? Foi muito bom, aqui era um coleguismo sensacional, amizade na época. A gente podia entrar em qualquer chácara de alguém, pegar fruta, que tinha muita fruta. A gente era feliz, saudável. Senhor Elfo ainda ri quando lembra de como eles eram chamados. E então algum divertimento, assim, que a gente tinha algum baile, né, de fazenda, às vezes ia até na fazenda. E de vez em quando nós íamos lá na Praça 15, né? O pessoal lá, a mocidade, se reunia aos sábados, domingo, na Praça 15, Praça 7 de Setembro, na Coração de Maria, na Vila Tibério, né? Que existia, né? Praça Santo Antônio não existia ainda na época. Então eram as três praças que a gente ia. Então a gente era, quando chegava lá, chegava com os pés sujos de poeira, que as ruas aqui eram tudo sem asfalto, né? E na época da seca, que não havia chuva, a gente ia caminhando e ia sujando, chegava lá com o sapato tudo sujo. Então nós fomos classificados de pé sujo, né? E durante muito tempo, esta foi uma realidade do bairro. A única rua asfaltada ali era Dom Pedro, né? E mais para lá, Américo Batista, que era onde eu morava, né? Na Piauí com Américo Batista. E você sempre tinha que andar com dois chinelos, né? Você ia com o chinelo com o pé vermelho, quando chegava no centro, subia, conseguia pegar o ônibus ou ia a pé pro centro, porque nunca tinha grana, chegava lá, trocava o chinelo por um sapato limpo, né? Adriana Capretes, que hoje é uma pesquisadora da história do bairro, lembra das rivalidades entre os moradores do Ipiranga e dos Campos Elíseos de uma época em que estes nomes não existiam. O meu pai é proveniente do Ipiranga, minha mãe dos Campos Elíseos. E uma coisa muito engraçada que eu ouvia desde criança era os dois brigando,
brigas, assim, que a gente ouvia brincadeiras, né? Um falando assim, ah, você é dos Campos Elíseos, ah, você é do Barracão. E aí eu logo nas minhas primeiras pesquisas, eu descobri que os dois eram do Barracão e já acabei com a briga, né? Eu falava, ó, você é do Barracão de cima e você é do de baixo. O nome Barracão veio da estação de trem, um dos marcos do bairro até hoje. E a nossa casa era 50 metros para dentro da linha do trem, né? Então, quando era tarde, nós ficávamos todos lá na porteira, era porteira, né? Na porteira, assim, tinha duas paineiras, assim, de cada lado, assim, dava muitas flores, né? E a gente ficava lá na porteira esperando meu pai. Passava o trem aqui no fundo. A mudança do nome movimentou toda a população do bairro. Antônio Magrini foi super atuante no meio da imprensa, no meio do jornal, do rádio e também da televisão. No rádio, ele chegou até a criar um plebiscito para mudar aí o nome do bairro, na época Barracão, para Ipiranga. Ele que foi às ruas junto com a população. Aqui tinha duas facções na época, né? O pessoal que morava da Avenida Dom Pedro I para cá, eles queriam continuar com o bairro Barracão. Da Avenida Dom Pedro I até Santa Catarina, que é o bairro morria, né, nessa rua, né? Era um quadrilátero até na... Então esse pessoal de cima, eles queriam, eram os mais favoráveis a mudar o nome do bairro por causa do nome do clube, que era Ipiranga. Mudança de nome, fizeram a reunião, a parte do Ipiranga e a parte do Barracão. Fizeram uma lista, onde tinha mais assinatura na lista, levou o nome do Ipiranga. O meu finado, meu avô, foi uma das pessoas que foi favorável ao nome de Ipiranga. Eu me lembro do plebiscito, eu votei no nome de Barracão, por ser um nome mais tradicional que deu origem ao bairro. A eleição foi feita ali na Praça Pedro Biagi, com urnas, né, na época, pessoal, eu acho que até a gestão do Gasparini na época. E então teve muita gente que não quis votar, os mais antigos, né? Os que votaram, votaram para continuar Barracão. Eu votei para mudar, votei para o bairro Ipiranga, né? Porque achava que o Barracão não cabia bem, né? Que o Ipiranga era um nome mais adequado, né? Mas... O novo nome do bairro nasceu de uma das atividades comuns daquela época no lugar, o futebol. É, o Ipiranga era um time de futebol. O Ipiranga foi um time de futebol afundado com os migrantes italianos em Ribeirão Preto, aonde leva o nome de Ipiranga até hoje. É, quando eu era pequeno, eu cheguei a assistir jogos do Ipiranga. Depois, aí acabou, porque meu avô era presidente do Ipiranga. Era bom time, ele disputava a Varge. Eu creio que a origem do nome Ipiranga foi em relação ao time de futebol que tinha lá no Alto de Ipiranga e puseram esse nome, e o plebiscito ganhou. O bairro mudou de nome, mas a velha estação Barracão ainda está no mesmo lugar, guardando todas as referências históricas de uma época em que o trem era o condutor dos acontecimentos. Senhor Elfo lembra de muitos acontecimentos da época, entre eles as manifestações dos trabalhadores. O italiano ele já tinha, né, o sangue de revolucionário, né? O italiano tem o sangue de revolucionário. Aquela área do bairro, o Barracão, ele foi invadido pelos policiais à caça dos revolucionários, inclusive alguns estrangeiros de origem europeia e argentina, que ali se esconderam para iniciar aqui a semente da revolução na região de Ribeirão Preto. Uma época na Sambra, a fábrica Sambra ali do Tanquinho, né? Na época empregava bastante gente e a maioria era tudo italiano, os trabalhadores. Inclusive, eles usavam o trenzinho da São Paulo e Minas, que passava lá por perto, tinha uma estação lá pertinho, né, na Avenida Brasil. E eles usavam aquele trenzinho para se locomover, né?
Então eu via aqueles trenzinhos passar lotado assim, de pessoas, tudo em greve, que eles iam fazer manifestação na porta lá da fábrica, da Sambra. Os ferroviários foram sempre muito envolvidos com as questões trabalhistas em Ribeirão Preto, com as questões operárias. Particularmente nos anos 40, os ferroviários foram muito fortes na organização de greves e na reivindicação dos seus direitos. Existem relatos de envolvimento de ferroviários em greves e movimentos operários desde as década de 20, dos anos 20. Nos anos 10 já existem relatos de ferroviários envolvidos na organização dos movimentos aqui em Ribeirão Preto, dos movimentos sociais em Ribeirão Preto. Então, ferrovia e movimento operário sempre foi um binômio. A atuação dos ferroviários sempre foi muito articulada em torno do sindicato. A colonização do bairro Ipiranga aconteceu em dois momentos históricos. O Núcleo Colonial Antônio Prado, ele foi criado com uma sede, que hoje é o Ipiranga, essa parte mais próxima da estação, e quatro seções. A primeira seção hoje corresponde ao Sumarezinho, a segunda seção corresponde ao Ipiranga todo, chegando até as Coabs, quase até o Anel Viário. A terceira seção, que equivale hoje aos Campos Elíseos. E a quarta seção, que é todo o Jardim Paulistano e chega até o Novo Mundo, que é a única parte do núcleo que vai para a zona leste da cidade. O restante é todo na zona norte. A intenção era que essas áreas constituíssem pequenas chácaras. Cada lote que era vendido aos imigrantes e nunca dado, né, era para se produzir, eles criavam gado, eles plantavam até café, né? Faziam pequenas indústrias, formavam comércio, e a intenção era que crescesse e se desenvolvesse mesmo. Anos depois da chegada dos italianos, os negros também se instalaram no bairro Ipiranga. Então, a partir da década de 50 que os negros vão chegar, e vão chegar no alto do Ipiranga. Principalmente no alto do Ipiranga, que também era chamado de pau do urubu. Algo parecido com esse nome. Isso por conta do racismo muito forte que existia aqui em Ribeirão Preto. Esta miscigenação faz do Ipiranga um bairro de muitas culturas. As referências preponderantemente italianas ganham ritmo e o bairro conhece o samba. Barracão, tua voz eu escuto.